gente, você ouviu muito bem. Um carro zero. E mais, hein? Não para por aí, não. Tem um ano de compras grátis, um ano de academia e um ano de nutrólogo. É muita premiação com mais qualidade e economia, né? Não esquece, aniversário, cesta cheia, Verde Frute, em todas as lojas. Aproveite!